Sem dúvida nenhuma, Todo Mundo Odeia o Chris é uma das séries mais adoradas pelos brasileiros. Tyler James Williams, que interpreta o personagem principal, que o diga, né? And so what is with all the Portuguese that we're seeing on your social media right now, Tyler? What is happening? I don't know. Okay, it must be some kind of game or something they do in Brazil or something like that. But apparently they got a hold of Everybody Hates Chris reruns. Mm-hmm. And that's their thing, is just flooding your timeline with Portuguese. Mas você se lembra como acabou Todo Mundo Odeia o Chris? Não tô lembrado do outro. Hoje aqui no Kryptonita a gente relembra. Olá, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda ao novo quadro aqui do canal Kryptonita, que é o Como Acabou. A gente pega séries, desenhos antigos e relembra aqui qual foi o final desses clássicos que marcaram muito a nossa vida. E Everybody Hates Chris, aqui no Brasil conhecido como Todo Mundo Odeia o Chris, foi uma série que acompanhava a infância e adolescência do comediante e ator Chris Rock. Sim, aquele mesmo que o Will Smith deu uma de Caruso e enfiou-lhe a mão. Oh, uau! A série estreou em dezembro de 2005 e durou 4 temporadas, tendo seu encerramento em 2009. Mas aqui no Brasil a série é transmitida até hoje aí pela TV Record e, se eu não me engano, o Multishow também conseguiu os direitos de transmitir Todo Mundo Odeia o Chris. E a vergonha que eu vou passar? Com episódios super divertidos e memoráveis, é claro que a série arrastou aí muitos fãs, inclusive com os bordões que a gente repete até hoje. E aí? Carinha que mora logo ali. Passa um dólar. Puxa, cara, ela está tão na sua. Meu marido tem 2 empregos, eu não tenho que ficar aqui. Ih, olha só, não é que ele tem borogodó? Acha que eu tô brincando? Quando estiver no chuveiro, eu vou estar lá. E como eu disse aqui, em 2009, o Chris Rock decide encerrar a série. Por quê? Porque a série, apesar de ser uma sitcom, né, de humor e tudo, ela conta muitas coisas reais da adolescência, da infância do Chris Rock, né? Por exemplo, o Greg existia na vida real, inclusive o próprio Chris Rock chegou a divulgar fotos do verdadeiro Greg, do verdadeiro Caruso, dos personagens mesmo na vida real. Claro que a série fez algumas mudanças, mas o Chris Rock meio que se ferrava mesmo quando ele era criança e quando era adolescente. E se não tivesse nenhum imprevisto, eu chegava na hora. Oi, Chris. Oi. Você primeiro. Está atrasado. Vá à sala da direção pegar autorização. E quando a série chegou num patamar que o Chris já tava pra virar mesmo um adulto, ele decidiu que chegou a hora de terminar a série. Só que o último episódio termina de uma forma meio abrupta, né? Os fãs falaram, caramba, terminou assim meio que do nada, mas tudo isso tem uma explicação. Tá, e aí? O que aconteceu? O último episódio de Todo Mundo Odeia o Chris chama Todo Mundo Odeia o Supletivo, que é onde o Chris vai fazer uma prova pra saber se ele vai passar na faculdade ou não. E na cena final tá o Chris, a mãe dele, a Rochelle, e os irmãos num restaurantezinho cantando Living a Prayer do Bon Jovi e esperando o pai deles, nosso querido Júlio, chegar com o resultado do supletivo pra saber se o Chris vai pra faculdade ou não. Uma curiosidade, enquanto eles estão esperando lá o Júlio chegar com o resultado, um homem bem estranho chega nesse restaurante, senta no balcão e começa a trocar olhares com o Chris. É curioso falar que quem interpreta esse cara estranho é o próprio diretor da série. Além de ser uma participação especial muito legal, o diretor está representando ali o agente que viu potencial no Chris para a comédia e convenceu ele de se tornar um comediante e tentar a carreira nos palcos de Nova York. Pois bem, o Julius chega lá com o resultado da prova e quando o Chris pergunta se ele passou para a faculdade ou não, o episódio simplesmente termina e aparece uma tela preta. E não termina só o episódio, termina a série. E a gente fica sem saber se o Chris vai pra faculdade ou não. É o resultado da prova do supletivo. Hã? Você passou? Abre! É massa frita? É, tá uma delícia. O que diz aí? Mas pra quem não sabe, esse final aí de Todo Mundo Odeia o Chris foi totalmente proposital.
Primeiro, que a série se espelha muito numa outra série extremamente famosa, uma das séries mais populares de todos os tempos, que é a Família Soprano. A fotografia da cena é idêntica à sequência final da série mafiosa, com o Tony Soprano e sua família reunida no restaurante e o corte abrupto no fim, poupando os fãs de saberem se o mafioso morreu ou não, né? O Everybody's Hate Chris faz uma homenagem a isso, além de outras homenagens que a série faz a coisas, a filmes mafiosos como O Poderoso Chefão, né? Porque, por exemplo, as escolas que o Chris estudou são nomes dos personagens do Poderoso Chefão, né? Corleone, Tartaglia. Mas pra saber se o pobre do Chris passou na faculdade ou não, é só a gente ir pra vida real do Chris Rock. Porque na vida real ele não passa na faculdade, ele não consegue atingir os 735 pontos que ele precisava, e é a partir daí que ele passa a se tornar um comediante, tenta a vida nas casas noturnas, como comediante nos stand-ups, e vira o Chris Rock que a gente conhece hoje. Mas é engraçado falar que antes de virar o Chris Rock, o Drew, por exemplo, na série mesmo, ele vira pro Chris e fala que ele poderia trabalhar no Red Lobster, que é uma franquia de restaurantes famosa nos Estados Unidos, caso ele não conseguisse passar na faculdade. O Drew fala isso pro Chris. E na vida real, o Chris Rock não passou na faculdade e foi trabalhar nessa franquia de restaurante, o Red Lobster, quando ele tava ainda dando seus primeiros passos como comediante. Mas sabe o que estão contratando no Red Lobster? Mas você, eles não vão contratar, não. Vale lembrar também que o episódio final de Todo Mundo Odeia o Chris se passa no ano de 1987, que foi um ano antes do pai do Chris na vida real, o Julius Rock, né, o Julius Real, morrer. E eles não queriam colocar isso na série, então realmente precisava encerrar naquele momento. Você percebeu que não tem ninguém aqui além de mim? Na minha opinião, acho que Todo Mundo Odeia o Chris se encerrou de uma maneira muito legal. Gostei desse final meio que Inception, sabe? Final meio que os filmes do Christopher Nolan. E aí, o que aconteceu fica na nossa cabeça, que a gente sabe porque, por causa da vida real do Chris Rock. Mas eu achei um final da série muito legal, assim como a série em geral, que é muito maravilhosa, e até hoje eu assisto com certeza absoluta. Eu tinha medo que uma coisa desse errado. Eu nunca pensei que tudo pudesse dar errado. E você, gosta de Todo Mundo Odeia o Chris? Qual o seu episódio favorito? Deixa aqui nos comentários, e é claro, não se esqueça também de deixar sugestões. Que outra série ou desenho animado que você quer relembrar o final aqui no canal? Deixe sua sugestão aqui nos comentários, se inscreva no canal e ative o sininho. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui, um beijo na alma e até o próximo Kryptonita.